gente, tudo bem com vocês? Manhã passando aqui. Espero que sim, sejam bem-vindos aqui ao canal. Que Deus abençoe vocês grandemente, como tem abençoado cada um de nós. Mais um dia se inicia, né? Glória a Deus por isso. Mamãe tava ali, gente, que ela tá preparando o almoço. Porque daqui a pouco o Ivo vai estar indo em viagem pra casa da mãe dele lá no Espírito Santo, né? Que tá de férias esse mês. Vai passar uns 20 dias lá. Gente, mas no vídeo de hoje eu vou mostrar o nosso galo. Gente, tem um galo muito lindo aqui em casa. Mandei ele entrar ali no galinheiro pra poder pegar pra mostrar pra vocês. É que eu tenho um pouco de medo de pegar nele, né? Pra não dar uma bicada, né? Mas, quem é novo aqui, seja muito bem-vindo. Se inscreva aqui no canal, ative o sininho pra receber notificações. É assim que a gente postar vídeos, o YouTube vai estar te notificando. Deixa o like é muito importante. Então vamos lá pro nosso vídeo de hoje. Então, gente, ó, o Ivo tá ali, vai pegar pra mostrar pra vocês. Gente, é um galo muito bonito. Eu acho ele muito bonito mesmo. Cadê, amor? Hã? Não, o frango que eu tô pegando. Ó, o galo, meu filho. Acabei uma manga aqui agora. Pegando jabuticaba, gente. Tá carregadinho. Carregadinho não tá mais, não. Porque eu tirei ontem um balde de jabuticaba. Meu pai também tirou jabuticaba também. Hoje. O Ivo vai entrar ali, gente. Vai pegar. Só tem um galo aí dentro, né? Pegar o galo pra mostrar pra vocês. Eu acho esse galo muito... Amor, só tem esse galo aí, né? O resto é tudo galinha. Pra mostrar pra vocês, né? Esperar a boa vontade dele, né? Pro vídeo não ficar longo, senhor Ivo Miller. Tá ficando de vez. Eu quero mostrar pra vocês. Mãe aprendeu algumas galinhas... Ó, o Romeu tá estressado hoje. Você quer entrar? Então entra, moço. Calma, moço. Volta pra dentro. Bravo demais. Gente, olha só. Como esse galo é bonito. Olha. E brabo. Olha só que galo lindo, gente. Eu acho ele lindo, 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 lindo. Olha a belezura desse galo. Vou até mostrar mais de perto pra vocês verem. Olha só. Eu acho ele bonito, é a cor dele vermelha. É menino. Ó, gente, ele é muito lindo esse galo. Sério mesmo, ó. Pena macia. Olha aí. Que lindo. É assim, tomara que nasce muitos... Caramba, igualzinho ele. Gente, que tá ventando, aí tá caindo manga aqui, ó. Cai na cabeça da gente, pronto. Mas olha aí, esse é o nosso galo, muito lindo, né? E é isso aí que eu queria mostrar pra vocês. Então até o próximo vídeo. Compartilha esse vídeo com seus amigos. Ó, gente, ele é lindo demais.